milho está bom de quebrar, é quando ele está com isso aqui, a parte superior da espiga bem fofinha, aí o milho está maduro. Já está fofinha, quando está fofinha assim, ó, ela está vendo, isso aqui dela é todo duro. Aí quando ela amadurece fica fofinha, aí então não pode quebrar. Vamos conferir se ela está boa de quebrar. Tá vendo? Está no ponto de fazer pamonha, canjica, o que quiser. O milho que está no ponto de comer assado agora pelo São João. Esse aqui é o milho 1051, todo mundo gosta dele, que é um milho rápido e doce, muito bom para a comida verde, fazer pamonha, canjica, se você quiser. Bate coração, que eu morro de amor por muito prazer. Santa Clara, Cariás. Pela intercessão de São João, abençoe Deus Todo-Poderoso esse fogo, para que seja sinal de alegria para todo o povo de Deus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém! Viva São João! São João disse, São Pedro assinou. São Pedro assinou. Vamos ser comadre. Vamos ser comadre. São João mandou. São João mandou.